Tudo bem? Prazer, meu nome é Daniel Antunes e hoje nós vamos começar mais um comparativo. E hoje vai ser entre o Moto E40 4G versus o Moto G6 Plus 4G. Lembrando que esse vídeo é um vídeo de comparativo técnico, então ele vai ser um vídeo simples, rápido e direto ao ponto. Eu vou falar a ficha técnica resumida de cada um dos celulares e no final do vídeo eu vou falar para você qual celular que é vencedor. E para dar início nesse vídeo, nos dados técnicos do Moto E40, ele vem com sistema operacional Android 11, um processador Octa-Core 1.8 GHz, com chipset Unisoc Tiger T700 e vem na versão 4 GB de RAM. No Moto G6 Plus, ele vem com sistema operacional Android 9, um processador Octa-Core 2.2 GHz, com chipset Snapdragon 630 e vem na versão 4 GB de RAM. No Moto E40, ele tem uma memória interna de 64 GB, expansível de até 1 TB no cartão de memória. Já no Moto G6 Plus, ele tem uma memória interna de 64 GB e um expansível de até 256 GB no cartão de memória. No Moto E40, ele tem um peso de 198 gramas. No Moto G6 Plus, ele tem um peso de 167 gramas. No Moto E40, ele tem uma tela infinita de 6.5 polegadas HD+. No Moto G6 Plus, ele tem uma tela infinita de 5.9 polegadas Full HD+. No Moto E40, ele tem uma tela de 90 Hz, uma tela IPS LCD e uma câmera frontal de 8 megapixels. No Moto G6 Plus, ele tem uma tela IPS LCD e uma câmera frontal de 8 megapixels. Em proteção de tela, no Moto E40 não consta. Já no Moto G6 Plus, consta uma proteção de tela Gorilla Glass 3. No Moto E40, ele tem um conjunto de câmera tripla, sendo que a principal é de 48 megapixels, a macro de 2 megapixels e a sensor de profundidade de 2 megapixels. No Moto G6 Plus, ele tem um conjunto de câmera dupla, sendo que a principal é de 12 megapixels e a sensor de profundidade de 5 megapixels. E antes de continuar esse vídeo, não se esqueça, se inscreva no nosso canal, ajuda muito o nosso canal, deixa o seu like. Também coloca aí no comentário qual o próximo comparativo que você quer. Também deixamos especialmente para você, link na descrição, para você conferir todas as ofertas, promoções e desconto. Então clica lá e confira. E para dar continuidade nesse vídeo, o Moto E40, ele tem uma bateria de 5.000 mAh e um carregador de 10 watts carga rápida. No Moto G6 Plus, ele tem uma bateria de 3.200 mAh e um carregador de 15 watts carga rápida. Já no Moto E40, ele tem desbloqueio por reconhecimento facial, sensor de impressão digital na traseira do celular e tem estabilização digital. No Moto G6 Plus, ele tem desbloqueio por reconhecimento facial, sensor de impressão digital na frente do celular e tem estabilização digital. E no resultado desse comparativo entre o Moto E40 versus o Moto G6 Plus, o Moto G6 Plus é vencedor. Porém, se você tem uma opinião diferente, pode colocar aí no comentário e coloca o porquê que você acha que o Moto E40 merece ser vencedor. Assim, nós vamos encerrar mais um vídeo. Também não esqueça de acessar o nosso canal e conferir todos os nossos comparativos. Entra lá e confira. Assim nós vamos encerrar mais um vídeo, porém eu vou te aguardar e vou te esperar até o próximo vídeo.